A prefeita em exercício de Pato Branco, Ângela Padoan, atendeu a imprensa em seu gabinete na noite desta terça-feira. Acompanhada de secretários de primeiro escalão do Executivo, ela conta como foi o trabalho durante o dia e qual o planejamento adotado neste momento de crise. Foram quase 100 milímetros em 3, 4 horas, então algo que há décadas não se via na região. Então, uma situação totalmente atípica para o município, para a região toda. E a atenção foi dada no final da manhã, metade da tarde, essa água já havia baixado. Então, agora nós temos muitos danos materiais para serem resolvidos. Daniel Parcianello, secretário de Engenharia e Obras de Pato Branco, revela os números levantados nesta terça-feira. Mas a gente teve registro de alagamento ou de enxurrada no São João, no Vila Esperança, no Fraron, no Amadori, no Centro, na Baixada, no São Vicente, no Bonato, no Pinheirinho Industrial. A nossa equipe começou a trabalhar às 7 horas da manhã para que desobstruíssem essas passagens de água, que como o volume de água era muito grande, levou-se muito lixo, muito galho. Então, todo o nosso equipamento, inclusive da agricultura, esteve retirando esses galhos para que a água fluísse. Então, se não fosse isso, talvez o desastre seria até maior. O município agora organiza um laudo técnico que definirá se a situação pode ser considerada de emergência. O decreto ele conta com uma parte técnica. Então, foi aberto no FID, que é da Defesa Civil Estadual, já esse primeiro documento. As informações estão terminando de ser colhidas durante o dia todo, elas foram colhidas, famílias atendidas, desabrigadas, desalojadas. Isso tudo vai ser alimentado no sistema. Com o reconhecimento da Defesa Civil do Estado, aí sim nós podemos fazer o decreto. O relevo da cidade pede que o município tenha um plano de contingência nestes momentos de crise, o que, de acordo com a chefe do Executivo, funcionou bem. O nosso plano de estrutura, ele foi, acho que tivemos uma boa ação, porque as águas nesse momento baixaram, né? Então, é claro que isso tudo depende do fluxo, do volume, dividido no tempo que nós estabelecemos. E esse foi o grande agravante para a situação de hoje. Nos pontos de alagamento, as ações que foram feitas junto com as secretarias foram determinantes e teve resolução de todos os casos até o momento. Além da infraestrutura da cidade de Pato Branco ter sido afetada de maneira mais contundente devido à quantidade de chuva, a assistência social atuou de maneira forte para acolher famílias. Pelo menos 70 tiveram problemas e estão agora recebendo o atendimento do Executivo Municipal. Funcionou primeiro atendendo nas suas necessidades imediatas, né? Pela manhã ali é a provisão de alimentação, né? Para esse período do almoço, atendimento com roupas, com cobertores. Disponibilizamos o abrigo para as famílias, mas eles não têm o desejo de sair. Então, hoje a gente tem uma família que está ali na igreja do Vila Esperança, mas as demais elas estão desalojadas, né? Elas estão buscando abrigo nas suas famílias, elas não desejam deixar seus lares. Aí também fizemos todo o levantamento das necessidades para esse momento que parar as chuvas, né? Como que a gente pode atender para ajudar a reestruturar essas famílias e essas vidas. Então, também com lonas, eventualmente, né? Foram 31 famílias atendidas ali no Vila Esperança e 71 famílias atendidas ao todo pela Secretaria de Assistência no território do município. Doações podem ser feitas neste momento. A assistência estará funcionando, estaremos ali na igreja do Vila, a nossa central de doações também estará funcionando ali. Então fica o apelo para a população de Pato Branco, a gente precisa muito de colchões, eletrodomésticos, móveis, lógico, roupas, mantimentos, produtos de higiene também sempre vem ajudar nesse momento. Estaremos lá, a equipe o dia inteiro, né, das 8h30 até as 16h30 e também a gente está sempre funcionando em plantão, né? A Defesa Civil continua o monitoramento e acompanhamento em todo o município. Elas estão fazendo o serviço para o qual foram designadas até esse momento. Não há risco de ruptura da barragem, de ultrapassagem. Os limites estão dentro do previsto. Então, quanto a isso, a população pode ficar tranquila.